América! É América! Vai ser o campeão da Série B, não é isso? Futuro campeão da Série B. Professor Anderson, tem o hino do América aí pro Toledo? Pra você! E eu quero a torcida do Galo e a do Cruzeiro aplaudindo, viu? Essa é pra você, Toledo! Vamos lá! Todo mundo! Ei, coisa linda! Mas agora, vamos... Toledo, o pessoal cantou com você, mas eu acho que aqui só tem Galo e Cruzeiro, viu? Sei não. Será? Tem alguém da torcida do América aí? Tem ele, o Toledo só. Agora, professor Anderson. Pode deixar comigo, Lu. Professor Anderson. Vamos fazer uma música a pedido do Toledo. Essa vai pro SBT. Alex. Gente... A câmera do SBT está gravando. Eu quero vocês com a mão pra cima bem forte. Vou fazer uma que o Toledo consiga acompanhar. Mão pra cima, mão pra cima. Todo mundo com a mão pra cima. Eu quero ver o gás das torcidas de Minas Gerais. Joga a mão, vem, professor. Mão pra cima com onda, hein? Joga a mão. Vai, joga a mão pra lá e pra cá. Vai, vem, professor. Joga a mão. Vai, Viação Cipó no Minas Beach. Vai. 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 Diretamente pra Alterosa SBT. Vamos lá. Balança, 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 balança. Eu quero ver a maior bagunça de todos os tempos, hein? Balança, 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 balança. Vai, vai. Respondem. O que é isso, minha gente? O Galo! Bem. Gente, ele tá me localizando. Professor Anderson, ele pediu mais uma. Vamos fazer pra ele? Vamos? Vou fazer mais uma aqui antes, Lu. Vamos fazer pra ele? Uma que agita um pouco mais, só um minutinho. Daqui a pouco eu mando pra você. Assim, gente, vamos fazer uma farra. Essa também está sendo gravada pra passar lá no Alterosa, Viação Cipó, no Minas Beach hoje. Mão pra cima, mão pra cima e joga uma farra comigo. Todo mundo com a mãozinha pra cima, vai, professor. Mão pra cima, mão pra cima. Vai, joga a mãozinha pra cima. Joga vai. A mão aí, é com a sanfona e o batidão. Empurra, que ela empurra. Gosta de descer. Joga a mãozinha joga pra mão cima. Aê. Vai, levanta a mão. Vem de DJ malandro e Wesley Safadão. Joga a mãozinha pra cima, vai. Joga a mão aí, joga a mão aí. É com a sanfona e o batidão. Empurra. Que ela gosta joga de descer. Joga a mão aí, joga, joga, vai.